Meninos e meninas, como é que tá todo mundo por aí? Firme e forte? William aqui para mais um vídeo. E essa dúvida é uma dúvida recorrente, cara. Como participar dos encontros? Dos encontros virtuais, né? Os encontros semipresenciais, você vai até o polo, sala de aula, tranquilo. Mas como participar dos encontros virtuais? Basicamente, para participar dos encontros virtuais, você vai utilizar a plataforma Microsoft Teams. Uma plataforma tranquila, tem o link para baixar, né, para o teu PC, tem um aplicativo de celular. Vou deixar esses links aqui na descrição do vídeo. Inclusive, eu tenho outro vídeo no canal que eu mostro como acessar um encontro virtual, né? E aí, qual é, né, ou melhor, como você acessa o encontro virtual? Com a mesma conta que você usa para acessar o AVA. O teu número de matrícula, o e-mail é o teu número de matrícula @aluno.uniaselv.com.br e a senha é a primeira letra do teu nome em caixa alta, maiúsculo, @ o teu número de CPF sem ponto, sem traço. Você vai ter acesso à plataforma Microsoft Teams e simplesmente vai clicar em calendário. Dentro de calendário, de acordo com o dia do teu encontro, pode ser segunda, terça, quarta, quinta, sexta ou sábado, no horário, pode ser matutino, vespertino, noturno, enfim, né? A esmagadora maioria dos cursos é noturno, então lá nas 19 horas, de acordo com o teu horário aí, com o que está estabelecido no teu AVA, você vai ter o encontro lá no Microsoft Teams. Clicou, ingressar no encontro, você está dentro do encontro. O que que acontece muito? Primeiro, às vezes o aluno acessa com o e-mail particular dele. O meu e-mail particular, @yahoo.com.br. Aí ele entra, ou com o teu Gmail ele entra, não tem nada lá. Aí ele faz o quê? Vai lá, ah, nada funciona, não tem encontro nenhum aqui, ah, vou desistir. Calma, calma. É com o e-mail da UniaSelv. E quando o aluno utiliza o aplicativo de celulares, a maioria dos aplicativos, automaticamente elas logam nas nossas contas, né? Se você tem um dispositivo Apple, ele loga na tua conta aí. Apple, se você tem um dispositivo, né, Android, ele loga aí na tua conta Gmail automaticamente. Isso pode acontecer com Microsoft Teams. E aí você não vai encontrar os encontros dentro do Microsoft Teams. Então, é ter uma atenção com isso. Simplesmente isso. É logar, fazer o login, logar no Microsoft Teams com a tua conta da UniaSelv. Beleza? Não tem segredo. Feito isso, você vai ter o teu encontro lá em calendários, no dia e horário estabelecido para a tua turma. Belezinha? Esse vídeo vai te ajudar, eu garanto, porque é uma dúvida recorrente. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seu joinha. Eu já falei, esse canal aqui tem muita informação útil para você. Até o próximo vídeo.